Silêncio, silêncio. Tá o zoom, não dá pra escutar de longe. Isso é a gente tentando dormir. 6 horas da manhã. É, né? E a Dani roncando. 6h32. E a Dani não para de roncar. A Dani é fogo. Vai, Ana Paula, ronca você também. Caraca, mano. Como a Dani consegue roncar tanto? Chega.